Meu nome é Letícia Chaba, pertenço à linha de pesquisa Políticas Públicas do Programa de Pós-Graduação em Sociologia. Nós estudamos, então, como objeto de pesquisa as próprias políticas públicas, que são ações governamentais que impactam a sociedade e, ao mesmo tempo, né, de que forma a sociedade, os grupos sociais, os cidadãos, participam, então, da elaboração e do monitoramento, né, e da formulação dessas políticas públicas. Nós trabalhamos com políticas públicas das mais diferentes áreas, né? Educação, saúde, moradia, transporte, políticas econômicas também, né? Políticas industriais, né? E que tomamos então essas políticas como objeto de análise. Nós trabalhamos também com as fases do ciclo de políticas públicas, né? A definição da agenda, a formulação de alternativas, planejamento, monitoramento das políticas públicas, e também a avaliação de políticas públicas. Nesse sentido, nós desenvolvemos pesquisas, né, e ao mesmo tempo orientamos alunos com esse objeto, com nessa análise das políticas públicas, né. Então, eu, por exemplo, estou trabalhando numa pesquisa que faz uma avaliação do programa do Sistema Nacional de Medidas Socioeducativas e também oriento alunos em relação, por exemplo, a uma avaliação, monitoramento, né, da implementação da política de HIV e AIDS no Brasil, políticas de segurança pública, uma discussão sobre causas e motivações dos homicídios, para melhor pensar então ações que de fato tenham efetividade na redução dos homicídios, né, ações tanto preventivas como também enfrentamento de organização dos órgãos de segurança pública, como as polícias, né, e uma série de outras pesquisas que nós desenvolvemos, né, alunos e colegas, né, nessa área. Participamos também de grupos de trabalho e de sessões temáticas, né, em associações nacionais dentro da sociologia, como a Sociedade Brasileira de Sociologia. No campo de públicas também coordenamos, né, discussão e reflexão nessas áreas. E reúne um grupo bastante importante, né, de professores e de alunos, né. Também uma outra foco importante, né, na nossa discussão aqui, são os estados de bem-estar social, os sistemas de proteção social desenvolvidos, né, tanto no Brasil, né, América Latina, como em outros países, né, numa perspectiva mais comparada de que forma então esses países estão implementando, né, monitorando e de fato trazendo impacto para o bem-estar da população.